Sentem-se, crianças. Estourem as pipocas. Aumentem o som. No ar, Theo Carvalho em Revista, o programa mais descolado na sua televisão. Apoio Unimagem, Centro Odontológico Berla, Desomax, Arca de Noé, Azeitona Preta, Artinox, Conte Cola e Casa Sol. Theo Carvalho em Revista, a partir de agora, na sua TV. Começa agora na sua TV Marília, mais um programa Theo Carvalho em Revista, rumo ao milésimo programa, está chegando, hein? Lembrando, é claro, que foram computados todos Invasão Canaanite do SBT, desde 2001, todos os programas da sua TV Marília, Theo Carvalho em Revista, que no final desse ano nós vamos completar 9 anos, e todos da TV Azeitona Preta. Para quem não conhece a TV Azeitona Preta, azeitonapreta.com, tem um link TV Azeitona Preta, acessa lá. É isso aí, galera, hoje Theo Carvalho em Revista, aí na sua TV Marília. O que é que serve para o vovô, para a vovó? Serve para a mamãe, serve para o papai, também para o filhinho, para a filhinha, e serve também para o cachorrinho, não. Agora sim, serve também para o bebê. Então, recapitulando, serve para o bebê, para o filhinho, para a filhinha, para a mamãe, para o papai, para a vovó e para o vovô. Farmácia Iara. Serve toda a família. Vicente Ferreira, em frente à Santa Casa. Do Vitor, tudo bom, Vitor? Theo, tudo jóia? Pô, parabéns, acordou cedo para participar desse grande evento, cara. Ah, temos que prestigiar a cidade aí, né? Vindo um evento bacana, temos que acordar e vir. E a preparação, Vitor? Theo, isso é importante, né? Acho que para vir correr aí, você vê que tem bastante gente participando, mas tem que preparar, não adianta você, vou acordar e vou vir. A gente faz um treinamento aí 2-3 vezes por semana de treino de corrida, mais 2 vezes de fortalecimento, tem toda a preparação, assim você diminui a chance de se machucar, né? Essa é a primeira vez que você participa nesse evento? Nesse evento aqui do Bradesco é a primeira vez, mas a gente tem participado aí na região,
de provas pequenas e é bem gostoso. Qual foi a sua melhor colocação, Vitão? Ah, na verdade, assim, a gente não corre por posição, né? Tem gente que treina profissional, a gente corre para chegar. Então isso que é o gostoso. O esporte mesmo é participar. O negócio é participar e chegar bem, sem lesão, e faz bem para a saúde, isso que é importante. Então, boa sorte. Obrigado, Théo. Muito obrigado. Eu quero ver ano que vem você aqui com a gente. Pô, se Deus quiser. É isso aí, galera. Ao meu lado aqui, o responsável pela essa estrutura maravilhosa. Parabéns, o Tuti. Muito bacana isso aqui para os nossos alunos e colaboradores, para receber todo mundo muito bem aqui. Eu sou corredor, eu sei o que o corredor sofre indo em provas fora, então eu tento trazer o máximo de conforto pro pessoal. Eu cheguei aqui tudo montado, tudo bem estruturado. Você tá desde quando aqui? Ó, montando, organizando já faz umas 3 semanas, logo que anunciaram a prova. Agora ontem, sábado, a gente veio aqui, tá desde as 7 horas da manhã, o dia inteiro, foi embora à noite, voltou às 5 horas da manhã, porque a largada era às 8. Mas assim, tudo vale a pena, só para chegar e recepcionar o pessoal bem aqui, vale muito mais a pena. Essa valorização com os seus clientes também, né? Além da valorização, porque é um momento único, muitos deles às vezes é primeira prova, apesar de treinar aqui na Avenida das Esmeraldas, você correr a prova do meio de mais de 1000 pessoas, tudo, então isso é muito bacana. Então a gente faz tudo para tornar esse momento, que já é único para a pessoa, ampliar essa experiência. Desde quando vocês participam dessa corrida do Bradesco aqui? Já é a 3ª edição que a gente participa. A Selfie Run vai fazer 4 anos agora em agosto. 4 anos? Na verdade já tem 4 anos, mas assim, não é todo mundo que conhece, mesmo porque a gente, nós somos um nicho bem específico, né? Assim, para quem gosta de corrida, mas como a corrida veio crescendo nos últimos anos e a tendência é crescer cada vez mais, a gente acaba ficando bastante conhecido na cidade e principalmente nessas provas que a gente pode montar toda a estrutura, né? Passa o endereço para a galera que está nos assistindo, que tenho certeza que acompanhou essa matéria, deu vontade de correr para conhecer a sua empresa. Bacana. Para quem já corre e quer melhorar rendimento, ou então para quem está começando a correr, muita gente fala, mas eu não consigo correr. Às vezes você não consegue, então por isso você tem que treinar, né? Então, para quem quiser conhecer nosso trabalho, todos os dias a gente está ali na Praça da Endurbe, à tarde, e o pessoal está de manhã também, nossos treinadores. A nossa sede fica na Comendadora Belfragata 43, é na frente do Colégio Interação. Junto com a Self Run tem a Energy, que é a clínica de nutrição. Então muitas pessoas também acabam fazendo um trabalho conjunto de nutrição junto com a parte de treinamento, né? Então quem tiver interessado em mudar o estilo de vida, mudar o ritmo, ou então ampliar a sua experiência, pode procurar a gente. Estamos de braços abertos para recebê-los. Tuti, mais uma vez, parabéns e obrigado, viu? Obrigado, Théo, obrigado por ter vindo e agradecer a todo mundo que veio e fez essa festa linda aí. É isso aí, galera, não sai daí não. Rapidinho, Théo Carvalho em revista, direto aqui desse circuito da longevidade aqui, dessa estrutura maravilhosa Self Run. Não sai daí não. De Noé, há mais de 30 anos cuidando bem do seu animalzinho. Vicente Ferreira, próximo à Santa Casa.
de limpeza Desomax. Qualidade e variedade ideais para limpeza diária. Lava-louças, com 4 fragrâncias: clear, limão, neutro, maçã e o limpa-alumínio. Álcool, o neutro e o perfumado, com 3 opções: eucalipto, talco e alfazema. Desinfetantes de 500ml ou 2 litros em 4 fragrâncias. Limpador multiuso, água sanitária e amaciantes para roupas. Ligue 3422-6663, no Atacado e Varejo. Desomax, a maneira mais fácil de limpar. Olá, Juliana, tudo bom, Juliana? Tudo jóia, Theo. Tá nervosa pra corrida? Ai, só um pouquinho, a gente sempre fica um pouquinho, dá um negócio na barriga, mas tá bom, vamos lá. Tá preparada? Tamo. Assessoria, ponta firme. Há quanto tempo você tá com essa assessoria do nosso amigo Tuti? Tuti, 2 anos. 2 anos? 2 anos, já fomos pra corrida em São Paulo, é bem legal. Ah, então não é o primeiro evento que você vai... Não, já fomos em São Paulo, meia maratona, fomos na Vênus. Então boa sorte pra você. Obrigada, Theo. Ao meu lado, César e Guilherme, pai e filho, aqui juntos na corrida. Aqui. Bom dia. Eu agradeço pela oportunidade que estou tendo de participar dessa corrida, né? Da longevidade. E estou muito satisfeito de poder fazer isso ao lado do meu filho. É a primeira vez que vocês participam? Não? Primeira vez juntos. Mas ele já participou de outras corridas pela Self nos anos passados. E eu comecei a participar faz 1 ano que eu estou correndo. Como é que é? Vai deixar o pai para trás hoje ou não? Eu tô preocupado com o tempo dele, viu? Eu acho que ele vai precisar dar uma carona pra mim. Vai precisar dar uma carona. Que além de cansado, domingão cedo, mas é nada, a corrida é um esporte maravilhoso que deixa a gente pra cima e com certeza vai ser uma ótima prova. E no dia a dia, vocês correm junto ou não? Dificilmente, os horários acabam não dando certo, né? Eu corro à noite, ele corre pela manhã, então dificilmente a gente se encontra. Maravilha, obrigado e boa sorte. Obrigado. Ao meu lado, a Rafaela Butarelli, tudo bem? Tudo jóia. Bonita medalha, viu? Linda, né? Meu gostinho de ganhar ela é muito melhor. Faz tempo que você participa dessas provas? Já vai completar 1 ano que eu tô praticando a corrida. E o nosso objetivo é sempre participar das provas, né? Aumentar o nosso rendimento. Com a equipe da Self Room, eu tô conseguindo atingir essas metas, né? A estrutura deles é muito boa. Sim, incrível. Vocês podem ver que aqui a gente tem toda a estrutura que a gente precisa para fazer uma boa prova. E a preparação, Rafaela? Você treina diariamente? Como que é? Sim, eu treino diariamente, de segunda a sábado. Faço treinamento de fortalecimento também, direcionado para a corrida. E a gente treina aqui, a gente está correndo em casa, né? A gente sempre vem aqui prestigiar o pessoal na nossa casa, receber bem quem vem de fora, né? Então tá bom, obrigado e parabéns. Obrigada, eu que agradeço. Um beijo para todo mundo e vamos correr. Vamos correr. É isso aí, galera. Falando em correr, vamos embora. Fique agora com meus queridos, fiéis e felizes patrocinadores. Até semana que vem. Tchau.
Você assistiu Theo Carvalho em Revista. Oferecimento Unimagem, diagnóstico médico por imagem. Centro Odontológico Berla, especialista em sorriso. Desomax, a maneira mais fácil de limpar. Arca de Noé, mais de 30 anos de tradição. Conticola é o que há. Azeitonapreta.com, acesse já a oferta do dia. Artinox Personalité, surpreenda-se. E Casa Sol, a família da construção. Theo Carvalho em Revista.